recompor meu mundo bem devagar. Que lugar mais silencioso não poderia no universo encontrar? Se não fossem os desertos da lua pra recompor meu mundo bem devagar. Não, não, não quero mais subir. A minha mãe reclama. Vai estudar teatro. Teatro. Quer ser atriz? Atriz. Eu gosto muito de ver cinema. Cine. Película, entende? Queria ser ator. Mas não levo jeito. Não, tenho vergonha. Foi Dio que te mandou aqui. Dio. Vamos dançar, vamos. Cheio de seu grosso, pô. Sai daí, cara. Vamos dançar, vamos dançar. Eu poderia no universo encontrar. Que não fossem os desertos da lua pra recompor meu mundo. Vem devagar. Pula, dança aí, menino. Vai bailando. O que é? O que você fazia no Chile? Marchava o dia inteiro? Estudiava, bailava, discutia. Política? Bebe. Passa essa, careca. Vamos dançar. Levanta o astral. Já tá ficando barrão. Ah, sai daí, compadre. Oh. Vai dar uma de fada madrinha agora? Deixa de ser grosso, cara. Porra, não vê que eu tô armando com tua prima? Hein? Porra, nunca namorei uma presa política, Paulão. Vê se tu não vai sujar minha barra, hein? Ah, tu não vai levar tão fácil assim, não. Até tu, brutos. Não consigo te entender, cara. Passa a festa inteira olhando pra Helena. Tá morrendo de dor de cotovelo, né? Nada disso, compadre. Às vezes eu gosto de uma, às vezes eu gosto de outras, entendeu? Tu não entende dessa sutileza, não, compadre. Tu não entende nada, tu quer ir de merda, vacilão. Não, você que é um gêniozinho, né, o babaca? Agora, no que trata de mulher, deixa com o papai aqui, tá bom? Ah! O que houve aí, Raul? Por cara, o que você fez com ele? Não é nada. Patrícia, vamos lá. Ah, que absurdo. Como você é ruim? Para aí, Crucifica, porra. Tá bem, meu neném. Sentiu melhor, Paulinho? Tá bom, tá bom. Raul, tô te chamando aqui, rapaz.